quem eu encontro aqui. E olha só o que ele dirige. É o Polenta chamado. Bom dia, pessoal. Teu nome? João Gustavo. Da onde tu é, João Gustavo? Sou de Porto Alegre. Olha só. João Gustavo tá num conjunto que chama atenção a por onde passa. Olha só o tamanho do brinquedo dele. Olha só. Meu Deus, três carretas. Sabe o que é três carretas? E esse aqui que é o comandante. Ele que manobra e comanda e anda nessas rodovias, em ruas apertadas também, né? É uma satisfação a gente poder chegar no auge, né? É bom, é A bom. gente tem que superar limites, né? Exatamente. Isso aí é uma alegria porque a gente acha que não tem. Que não consegue, né? Eu acho que se fosse uns anos atrás, tu nem imaginaria. Não, sinceramente, eu nunca me imaginei trabalhar num nove eixo, né? Como é que se chama? Eu digo tritrem. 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 Quando largaram no teu peito, quiser, toma, te vira. Ah, foi complicado, E tu é. só trabalhava com bitrem. O máximo que eu cheguei a trabalhar foi com bitrem. Sim. E aí, quando foi formado esse conjunto Sim. aqui, nós tínhamos um puxezinho de São Leopoldo, Minas do Leão. Sim. Então, foi onde eu fui me aprimorando, que nem diz assim, né? Eu fui Mas passou o praticando, sufoco? passei, passei. Primeira viagem, tu Todo mundo. sentiu um coração apertado? Ah, sim, né? Com certeza. Sim. Porque a gente está acostumado com. Que nem você está acostumado com um tipo de máquina, e daqui a pouco muda tudo. Ah, e para maior, né? Aumenta, daí você fica naquele pavor, você tem uma responsabilidade, né? E o grau de dificuldade é bem maior, né? Ah, sim. Para quem trabalhou com Dolly ainda passa, mas ele não, ele já saiu do bitrem direto para o três carretas. E ele foi forte de pegar e dizer, me dá aqui que eu vou. Até tu ficar perfeito assim nas manobras e tudo, custou tempos ou Não, tu é persistente? não, eu sou daquele que eu fico analisando muito as minhas Sim, manobras. sim. Se eu errar a primeira manobra, eu desço do caminhão, eu vou lá atrás, eu volto, eu olho Ó, para um é lado, uma olho para o dica. outro, eu vou analisando, eu vou estar estudando para poder achar uma manobra fácil, não force o caminhão e que eu consiga alcançar o objetivo, que é Sim. estacionar. A conclusão que tu chegou aí nessa manobra, como tá pintado de preto os peitos, foi para isso mesmo, para ajudar na manobra? Ou Não. já foi, tu usou essa pintura para ajudar? Então, é que foi assim, Sim, ó. ó, bem mostra. A questão disso aqui é assim, aqueles dois tanques de trás lá, eles tinham os peitos pintados de azul. Sim. Sim. Então, já, como aquele conjunto era meu, já trabalhava num outro caminhão, numa 113, no bitrem. Ah, então Então, botaram mais uma carreta ali, já era teu então. já. Ah, tá. Aí o que acontece? Aí como eu trabalhava, ele já estava ali, eu disse assim, bah, ficou legal aquele peito azul, Sim. porque quando ele se desloca, Aparece, aparece. isso. Aí quando foi para pintar, o proprietário da empresa falou assim, ah, o que tu acha de pintar? Vamos pintar de preto esses tanques. Fica mais bonito, não sei. Sim. A tendência, na realidade, era para ficar bonito. Sim. Mas acabou servindo como uma baliza, Sem né? querer, querendo. Exato. Você tá alinhado, Sim. some. Ah, Some. é um sinal de que tá tudo certo. Exato. Aí Porque você a tem um. última carreta esconde, né? Isso. Então, no momento que ela começar a se quebrar lá, a última carreta começar a se quebrar, você já vai enxergar no espelho a ponta preta aparecendo. Então, fica sempre os bicos do tanque aparecendo no preto. Ah, isso aí é bom. O que que tu vê assim, quando tu vai fazer a manobra? O que que tu vê? O que que tu cuida mais? Com as duas carretas, as duas últimas As carretas? duas últimas. As A duas últimas. primeira tu tenta não importar tanto como as duas últimas. Na realidade, não. Na realidade, as As duas últimas paralamas. eu procuro não cortar muito. Assim. E a primeira, sim. A primeira eu chego a quebrar um L com ela, entendeu? Então quer dizer, se a primeira quebrar um L, não tem, não precisa ficar preocupado que vai acontecer alguma coisa. Não, É, não as precisa duas preocupar. últimas estando alinhadas já tá bom. Exatamente, E porque. aonde tu cuida os paralamas também? Tu cuida? Sim, ó, eu faço um alinhamento nele aqui, ó, Ó. entendeu? Entre eles aqui, de fora a fora. Porque eles, quando estão alinhados, eles ficam mais ou menos perto, é É, certinho, quase certo. sim. Quase vamos botar assim, um 95% de alinhamento, entendeu? Sim. Mas aí você já cuida. Você cuida do paralama e olha pelo tanque. Então a lógica é sempre cuidar as duas carretas traseiras. Isso. Nunca deixo elas quebrar a Demais. última, nunca deixo quebrar demais. Então vamos lá E subir. nem a Tô penúltima. louca pra ver tu dirigindo. Tô louca pra ver. Sobe lá e vamos fazer uma manobra. Olha lá. Fazer uma manobra aí pra nós mostrar ele. Olha o capricho. Todo cheio de adesivo. Acho que tu era muriçoqueiro. Olha aqui o Quem não Fogleiros. começou na. Olha só, pessoal, adesivos, adesivos, que lindo, ele é caprichoso, olha ali, olha, tira o calçado, todo mundo tem que tirar o calçado, né? É o respeito que a gente tem pela a nossa casa.
Agora ele vai fazer a manobra, que vai puxar lá na frente. Como ela tá meio alinhada, não tá bem alinhadinha, ela tá meio torcidinha, ele vai deixar alinhadinha para que possa fazer o vídeo. Oi? Pra puxar um pouquinho pra frente e dar uma rezinha, né? Pra alinhar ela. Tá. Vamos ver assim, ó. Vou gravar daqui pra mostrar pra vocês. Ele cuida sempre as duas últimas carretas, né? O Scania tem que dar uma... Todo caminhão tem que deixar um pouquinho, fazer ar, né? Pra que possa arrancar. Olha só que maravilha. Três carretas, né? É muito lindo. Ele vai alinhar, ó. Ele vai alinhar. E aí vai fazer. Cuidando sempre. Ele diz que cuida mais do lado. Olha ali, ó. As rosinhas da trambila transporte. Tá bem do lado. Olha só. Ele vai cuidar as duas últimas carretas. Da frente se torcer não dá nada. Mas os pontos pretos que ele falou... Tem que estar sempre, olha assim, ó. É uma marca para que ver que tá tudo certo. Para a lama das duas últimas carretas alinhadinho, ó. E aí vai o quê? Vai fazendo o quê? O cavalo, ele tem que fazer a função de alinhar as carretas. Então não tem uma lógica. Tem que olhar para trás e tentar sempre as duas carretas estar alinhadas. Sempre, sempre. A da frente se torcer não dá nada. As duas de trás que é importante. Ó, as duas de trás que é importante. Olha, é perfeito, viu? Vocês entenderam? Vamos ver. Ó, da frente tá meio torcidinha, as de trás, as duas de trás estão bem alinhadinhas. Olha só como é que tá. As duas de trás bem alinhadinha e a da frente até que tá meio torcidinha, mas o importante é as duas de trás. E vocês viram que aquela marcação no peito das carretas, ó, o cavalo vai para um lado e para o outro. Ele é que conduz tudo, ó. Então é uma, sempre olhando para trás e vendo o que o cavalo pode fazer. Eu tô muito feliz, né? Tô muito feliz de ver ele fazendo essa manobra. Muito querido, polenta. Muito querido. Não se importou de fazer a manobra, porque às vezes as pessoas... Ó, pode ver. As duas carretas estão alinhadas. E a da frente não tá. Mas ele vai igual recuperar, ó. Vocês viram? Então quer dizer, as duas carretas estão alinhadas de trás, a da frente vem e recupera. Isso aí. Perfeito, perfeito. Dá uma torcidinha às vezes pra lá, pra cá, mas aí é só o puxãozinho pra frente. Só ele tá indo ré sem puxar pra frente, já se diz que ele é um ótimo motorista. Né? Um ótimo motorista. Eu acho lindo, é uma satisfação, é uma alegria, eu fico emocionado. Não existe nada que a gente não possa persistir e fazer, né? É a persistência e ter o conjunto na mão, como disseram assim, atiraram nos peitos dele, vai. E ele chegou nessa perfeição, não foi de um dia para a noite, como se diz. Foi a persistência, foi ele insistir e conseguir. E hoje ele tá aí, ó. As duas carretas de trás, ó, ficaram alinhadas. A da frente não ficou, mas não faz mal. Ele vai buscar e vai alinhar. É isso aí. Olha só. Esse é o Polenta. Adorei. Muito, muito, muito obrigado. Agora sim, né? Esse é o Polenta, né? Manda um abraço pra esposa e os filhos. Como é o nome dela? Graziele, olha teu esposo aqui, fez essa manobra maravilhosa. Orgulho de nós motoristas, por ter uma pessoa assim tão profissional. Obrigado, Polenta. Pessoal, ele vai filmar, eu vou tentar. Estou aqui do lado, na Brambila, ali os conjuntos novos. Aí o Polenta, meu amigão, vai tentar. Já tá gravando, né? Uhum. Aí tenta botar a mão assim para não...
Então assim, ó, só em ter deixado eu fazer a manobra, eu agradeço. Muito obrigada. A gente tem que ter mais tempo de treinamento, mais, né? E ele está com pressa, tem que trabalhar. Então agradeço. Ah, como é o nome da transportadora? JR Rocha Transporte. Muito obrigado, patrão, né? Juvenildo. Juvenildo, muito obrigado. Um dia eu vou trabalhar contigo também. Beijos, beijos. Tchau, tchau.